Venda desse token cogito protocolo do ecossistema da Singularity Net, o que é que eles querem fazer? Eles querem criar índices como se fossem stablecoins, só que elas não são lastreadas em moeda fiduciária. E elas não esperam para as moedas fiduciárias. E eles vão ter um primeiro índice que se chama Green Index, que vai criar ali um ativo que vai refletir melhorias nos indicadores ambientais, né? Redução de emissão de CO2, reflorestamento, consumo de energias renováveis, não sei o quê. Então, via transição artificial, eles vão fazer essas. Berenguedes. <risos> berenguedes. <risos> e aí, pessoal, vai ter a venda do token CGV que é o token de governança, tá? Não é o Green Index que vai ser vendido amanhã, vai ser esse CGV e vai ser na Genius. ático ah, o que é que eu preciso fazer? Você precisa entrar no site da Genius, que é esse aqui, ó. E lá você vai conseguir fazer o QIC, né? O registro lá para ele saber quem que você é, não sei o quê. para você participar dessa venda. Ático, ah, qual é o preço do token, meu irmão? É caro? É barato? Então, pessoal, cada token vai ter o um preço ali de 4 centavos de dólar. Beleza, 4 centavos de dólar. O pagamento vai ser feito em ADA. Tá, então na hora lá, o próprio Gênios Yield ou Gênios X, né? Que é a Launchpad da Gênios vai calcular o preço do token em ADA, a quantidade lá que você vai comprar. Mas aí eu, eu quero participar desse negócio aqui, velho, porque eu acho que é um protocolo muito fora da casinha, né? Sim, entrei aqui ó. No, nesse negócio Aí ele tá falando aqui, ó. O, a alocação mínima vai ser 1250 tokens. Vamos ver isso aqui em dólar? 1250 vezes 0,04 é 50 dólares é a alocação mínima, tá? Então quem quiser comprar vai ter que comprar 50 dólares. dólares. É, vamos dividir isso aqui por 0,36 da ADA. É, 139 ADA, tá? 138, 139 ADA ali é o mínimo para você poder comprar. É a preço de agora, aqui é, e aí vai ser 20 durante 24 horas. Tá, galera, é um projeto interessante. Esse projeto aí, eu tava lendo. É, vai ter outras rodadas de venda também, tá, pessoal. Aqui é só o, dizendo assim, o começo, né? Primeira rodada de venda. É aqui no artigo fala sobre supply, sobre alocação. Vai ter vesting também. Quando você comprar, você não vai receber os tokens todos de uma vez. Tem aqui, ó, você ser um bilhão de tokens. Isso daí é só na casa dos bilhões. E esse, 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 esse projeto, ele se assemelha a Indigo? No caso, os tokens de índice vão ser como tokens sintéticos nesse protocolo? Tipo isso. Só que ao invés de eles refletirem um ativo do mundo real, eles vão criar um índice novo. Entendeu? Eles vão criar um... É um asset, cara. É um, é um... É um token novo, que não existe no mundo real, tá ligado? Mas que permitiria empresas terem exposição a esse tal índice. É, cara, assim, eu não duvido da viabilidade disso aqui não, tá? Agora, é, a adoção disso aqui, eu não sei, cara. Para mim é incógnita. Não. Tem outra informação, ó. Devido a GeniusX não suportar a veste, a venda será feita de forma que os investidores recebam via airdrop outro token fundível chamado GXL. Imediatamente ao término da venda pública, Então, você vai receber um token GXL que você vai poder trocar por CGV ao longo do período de vesting. Tá, então fizeram aqui uma gambiarra para conseguir ter essa venda pelo Gênios X. Então, assim que você quer acabar a venda, que vai durar 24 horas, você vai receber esse GLX que no futuro você vai trocar por CGV. É... Na verdade, o que eu estou entendendo é que conforme o CGV for sendo desbloqueado, eles vão mandar isso para você, tá? Aí eu não sei se vai ser automático, se você vai ter que entrar em uma página para fazer o claim. Isso aqui a gente vai ficar sabendo ao longo do tempo, tá, pessoal? Não sei se vocês perceberam. A, a CEO do, do Cogito é, ela é mulher, e a CEO do Rejuve também é mulher. É bem interessante, isso. né? Ah, não sei se vocês perceberam, cara. Eu fico ligado nesses detalhezinhos, né? Como esse protocolo SingularityNet, né? Ele tem essa. É, é difícil, né, cara? Você vê mulher CEO de projeto, cara. É triste isso, velho. A, a, a mulherada é a maioria, né, cara, no, no mundo, enfim. É, tem tanta mulher competente aí e elas não ocupam esses lugares, né? De, de liderança, né? É fogo. Mas que bom que a SingularityNet tá dando espaço aí para os talentos, né? Uh, seria bom se a gente não tivesse que comentar sobre essas coisas, né, Bosco? Que essas coisas não fossem é, exceções, né? É triste isso Não, dizer, é verdade. Né? Com mais mulheres em blockchain. Tragam as mulheres da sua vida para a blockchain, galera. <laughs> Cogito, inclusive, foi listado lá na CoinMarketCap, tá? Já tá lá o registro lá da página. SingularityNet não perde tempo, né? E é aquele, aquela coisa do hype, né, Bosco?